negras são uma banda de música. O Gordo e o Magro eram artistas de humor. Os Mulheres Negras não são artistas de humor. What happened? Barnaby clunked you. Então, uma coisa que a gente pode ter em comum, não com o Gordo e o Magro, mas com as duplas, é aquela mecânica que as duplas trabalham, né? Qualquer dupla, pode ser o Abbott e o Costello, pode ser o Deni Dino, pode ser o Renato Aragão e o Dedé. Então, a gente tem essa mecânica de dupla, em comum com a dupla o Gordo e o Magro.
mulheres negras abriram um show pro Caetano Veloso. As mulheres negras têm uma caixa postal que deve estar aqui embaixo de mim agora. É, a gente manda um jornalzinho que a gente mesmo escreve para os nossos fãs e os nossos fãs escrevem para a gente dizendo: ô André, você está muito gordo, ô, o que, que você usa no show, ô Maurício, como é seu nome? Pode falar o que quiser, meter o pau, falar coisas boas, que a gente manda um jornalzinho respondendo a quase todas as perguntas. O jornal está um pouquinho defasado, mas se você escrever para a nossa caixa postal que deve estar aqui embaixo, você recebe o jornal em casa. Como vocês sabem, as mulheres negras têm uma caixa postal. O número dessa caixa postal serve pra vocês escreverem pra nós, fazendo críticas a favor, contra, perguntando coisas. Tudo bem, a gente responde através de um jornal. O número da caixa postal é o título.
Logicamente, vocês ouvem a FM, essas coisas. Qualquer rádio, não importa. No rádio, né, no showbiz, no mercado da música, tem uma prática muito comum, que é a gravadora obrigar as rádios a tocarem 20 vezes a mesma música de uma banda. No nosso caso, é o jabá. No nosso caso, o jabá seria o sub. Quanto tocar 20 vezes no rádio? Quanto toca umas 3, 4, 5, 6 vezes por dia, 7? Então a gente gostaria de tocar já a segunda vez nesse show para vocês. O sub é uma forma de jabá independente que a gente está fazendo. Mas vocês têm que, em compensação, cantar a música inteira, a letra inteira, bater palma, ficar de pé, bater o pé e passar algum calor humano para nós, porque a gente vive disso também, certo? Então vocês estão convocados. André é uma figura estranha, porque ele não se expressa que nem todo mundo, que o cara fala, o cara pensa. Não, o André jorra música. Quase que eu acho ele uma música ambulante. Ele é isso. O que eu acho do Maurício Pereira? Grande amigo, grande irmão. Eu adoro ele. Esse é o André.
Thank you.
Thank you.